Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Daiane, seja muito bem-vindo ao meu canal. Se você é novo por aqui, eu já quero lhe convidar a se inscrever aí no canal. Já deixa um like no vídeo para você não esquecer. E me siga também lá no Instagram, que eu vou estar deixando aí na tela para vocês. Por lá eu compartilho os coloridos também, eu posto lá. Vai lá também para você me acompanhar, tá bom? Bom, gente, no vídeo de hoje é a parte 2 do colorido deste livro aqui. 30 dias de criatividade da Johanna Basford, né? Eu fiz o primeiro vídeo colorindo aqui essa ilustração aqui, né? Essa mandala aqui. E hoje eu vou estar colorindo esta aqui, tá? Essa é a parte 2, então se você ainda não viu e quiser ver aqui como que eu colori esse, vai aí que é o último vídeo do canal. E hoje a gente vai colorir esta aqui. Bom, gente, para colorir, né, eu tô utilizando os lápis da Butifone de 120 cores. Essa aqui é a tabelinha, né? Eu tô utilizando eles, tá? E hoje a gente vai fazer aqui para fazer as flores maiores. Eu vou estar utilizando essas três cores aqui, tá? Deixa eu mostrar aqui a numeração para vocês. Os lápis vêm numerados assim, tá? E eu vou estar utilizando aqui essas três cores para fazer as flores maiores, né? Que eu vou estar fazendo tudo da mesma cor. E as pequenininhas, que são aqui bem pequenininha mesmo, eu tô fazendo elas de amarelo. Essas duas cores aqui, tá? Dois tons de amarelo. E as folhas eu vou estar fazendo o mesmo verde aqui nos mesmos tons dessas que eu fiz aqui. E então é isso, gente. Bora começar a colorir aí.
Bom, gente, já terminei as flores, né? Tá ficando assim. Eu até que tô gostando. Agora eu vou colorir todas as folhinhas, né? Aí eu vou usar vários tons de verde para colorir as folhinhas. Aí depois eu mostro para vocês.
Bom, gente, então é isso. Esse é o resultado do colorido, né? Ficou assim. Eu gostei bastante do resultado final, né? Eu queria fazer aqui um pouco diferente da outra, os tons e tal. E eu achei que ficou bem legal os dois. Combinou bastante, né? Tem bastante folhinhas verdes. E os lápis Buchfune, né, gente? São muito bons, ó. Eles misturam bem as cores. Então ficou assim a nossa segunda mandala, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí mais um vídeo, tá? Muito obrigada por vocês terem assistido. Eu vou estar fazendo um fundo aqui, mas eu só vou estar mostrando para vocês no Coloridos do Mês, tá? Então, se você quiser ver, já se inscreve aí no canal para você acompanhar os próximos vídeos. Muito obrigada por vocês terem assistido mais um vídeo aqui no canal. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!